O dono do sacolão inventou essa receita, Lana. E o que vai acontecer? Eu vou passar ela agora para vocês. Olha, eu tô usando aqui 2, 4, 6, 7 tomates. Bem maduros. Isso, eu coloquei aqui no cesto da nossa air fry. Vou ligar a nossa air fry aqui 15 minutos a 200 graus, Lana. E daqui a pouco a gente volta para falar dessa super receita. Passados 15 minutos, olha o jeito que ficaram os nossos tomates, Lana. Agora é só tirar a pele, pessoal. Olha como fica facinho. Que legal. Vamos tirar a pele de todos eles. Sabe o que eu tava lembrando aqui, Lana? Oi. Quando eu era menor, a minha mãe ia no mercado no domingo e trazia os tomates. E eu pegava o tomate e ficava aqui, ó. Olha aqui. Encaixava um tomate e ficava assim no fogo. Ah, sim. Pra tirar a pele pra ela. Não tinha air fry na época? É. Tá? Então, pessoal, ó, toma cuidado que tá quente. A gente vai tirar toda a pele. Sai facinho, como vocês estão vendo. E a gente já volta com a outra parte da receita. Até já. O que a gente vai fazer agora, pessoal? Vamos transferir aqui os nossos tomates para o liquidificador. Essa receita aqui é muito saudável, hein, Lana? Vamos bater tudo muito bem. Ah, lembrando, pessoal, não precisa colocar água, tá bom? Só o tomate. Só o tomate. Bora. Bora. Agora eu peguei uma panela aqui. Vou colocar um bom fio de azeite, amor. E vou adicionar aqui 4 dentes de alho picado. E agora deixa fritar? Vamos deixar fritar um pouco. Nosso alho já fritou um pouco, nós vamos transferir aqui todo o suco do tomate. Lá nessa receita é só produtos naturais. Assim eu gosto. Maravilhoso. Uma delícia. Ó, o que, que nós vamos fazer agora? Vou temperar aqui com sal. Vou colocar aqui uma colher rasa. Depois no final a gente vê como vai ficar, Lana. É. Se precisar mais um pouquinho. Vamos colocar aqui também pimenta. É a gosto a pimenta, tá, gente? Vou colocar aqui também um pouco de cheiro verde, né, amor? É, isso aí é salsinha só. Isso aqui é só salsinha. Mas também, se tiver cebolinha, fica... Cebolinha fica legal. Melhor ainda. Ficou só um pouquinho. Por quê, gente? A gente vai pôr manjericão fresco aqui, ó. Delícia. Ó. Que lindo. Vamos pôr muito pra não roubar muito sabor, né, amor? É, a gente tem um pezinho ali. Só coisa natural. Você acha que vai ficar ruim, meu amor? Nossa, o cheiro tá demais. Faça essa receita na casa de vocês, vocês vão adorar. E o dono do sacolão que inventou essa receita... Tá de parabéns. Tá de parabéns. Olha. Agora vamos deixar cozinhar um pouco, certo, meu amor? Certo. Fogo médio, vamos lá. Já voltamos, pessoal. Aqui tá nosso molho, Lana. Maravilhoso. Vamos desligar o fogo. Somente produtos naturais, pessoal. Olha que coisa linda. Tá lindo, amor. Ficou bem bonito, hein? O cheiro tá sensacional. É, agora vamos almoçar. Vamos almoçar. Mas antes eu falei até durante a gravação que eu ia experimentar, né? Experimenta aí, amor. Vê se tá bem temperadinho. Falta um salzinho. Acho que falta uma pitadinha de sal. Vamos lá? Acho que mais um pouquinho só. Isso. E vamos mexer bem. Olha que coisa linda. Deixa eu pegar outra colher, né? Já usei uma, vou usar outra. Agora tá bem bom, hein? Agora chegou a principal hora, Lana. Olha aqui. Olha o que eu deixei já cozido aqui, ó. Aí sim, hein? Falei que era o almoço, gente. Olha que coisa linda. Eu gosto de bastante molho, gente. Também. Deixa pra mim, tá? Bom apetite, pessoal. Façam aí que vocês vão adorar essa receita. Tenho certeza. Tá com fome, amor? Beijo. Beijo, gente. Até a próxima. Aí sim.